O corpo foi encontrado em uma estrada de terra, na zona rural de Itaúna. Segundo a polícia, a vítima apresentava sinais de violência e foi esfaqueada. Ele apresentava uma faca alojada na região lombar, contudo também tinha uma camisa enrolada junto ao pescoço. Então a gente vai aguardar os trabalhos de necropsia para que a gente possa determinar a causa-morte dele. Mas como também nós temos bastante sangue no carro, então a gente trabalha com a ideia de que possivelmente foi uma morte empregada por violência, né? Ainda de acordo com a polícia, há indícios de que o corpo seja de Hernani Gomes, um corretor de imóveis de Itaúna que desapareceu na quarta-feira. Quando nós iniciamos as investigações, a gente manteve conversas com a esposa, inclusive ela prestou depoimento aqui já, e ela também tinha descrito para a gente a roupa que ele estava usando, a vestimenta, que correspondem às vestimentas do corpo que lá estava, e também, como você bem disse, a questão da aparência física. A gente tem aquelas dificuldades pelo decurso do tempo, contudo, ainda dá para a gente verificar bastante clara a fisionomia do cadáver. O carro de Hernani foi encontrado ontem, abandonado com marcas de sangue e um porrete no porta-malas. A polícia trabalha para tentar chegar aos responsáveis pelo crime. Nós trabalhamos sempre com todas as hipóteses que nos aparecer. Contudo, a gente nos chegaram alguns indícios de que ele poderia manter uma relação com uma segunda mulher, mas mulher essa que a gente não sabe quem é, não sabe sequer se é casada. Mas pela natureza do crime, a gente tem que verificar essa vertente e também pela profissão dele. Como ele era um corretor de imóvel, pode ser que houve alguns desentendimentos, e como envolve, via de regra, imóvel envolve grandes valores, pode ser também algum cliente insatisfeito com algo que tenha ocorrido.